Oi gente, tudo bem com vocês? Tô aqui para mais um vídeo do nosso canal e o vídeo de hoje vai ser uma receitinha de sabão caseiro, um sabão feito no liquidificador, bem facinho, bem rapidinho a gente faz esse sabão e com poucos ingredientes. Olha só, eu vou estar usando aqui nessa receita 1 litro de óleo, 200 ml de desinfetante, pode ser qualquer desinfetante aí da sua preferência, eu tô usando um de essência floral, 100 ml de detergente, 100 ml de água sanitária, 1 colher de sopa de bicarbonato de sódio, 140 gramas de soda em escamas e vou usar 200 ml de água para a gente estar dissolvendo a soda. E só lembrando, gente, que essa receitinha que eu vou fazer aqui hoje é lá do canal Nice Salgado, tudo junto e misturado. Eu vou deixar aqui abaixo na descrição do vídeo o link do canal dela. Então, eu vou estar reproduzindo essa receita aqui no meu canal hoje. Então, vamos lá, gente. Eu vou começar aqui colocando aqui a água na soda para ela já ir dissolvendo. Vou dar aqui uma misturadinha e vou deixar ela aqui descansando um pouquinho até ela dissolver bem. Aí eu volto pra gente continuar a nossa receita. E, gente, então agora eu vou colocar aqui no liquidificador pra gente bater. Ó, primeiro eu vou colocar o óleo. Agora eu vou acrescentar aqui o detergente. E vou colocar também a água sanitária. E agora a gente vai bater essa mistura aqui para depois acrescentar o restante dos ingredientes. Eu já bati, gente. Agora eu vou acrescentar a soda. Olha, a soda já derreteu bem, já tá bem dissolvido. Eu vou acrescentar aqui. E vou bater mais um pouco. Vou bater bem devagarzinho para não esparramar. Gente, eu bati ali uns 2 minutinhos e agora eu vou acrescentar aqui, ó, o desinfetante e a colher de sopa de bicarbonato. E agora eu vou bater novamente com bastante cuidado, porque o liquidificador tá bem cheio. Bastante cuidado para não derramar. Já terminei de bater, olha só como que ele ficou. Olha, ele tá bem cremoso, tá vendo? E agora eu vou estar colocando aqui em potinhos. Eu separei esses potinhos aqui, eu passei óleo, eu untei aqui com óleo para depois ficar fácil de desenformar. Tem esse daqui maior também, então agora eu vou estar despejando aqui nas forminhas. Opa, faz um pouco de baguncinha, mas não tem problema não, depois só limpar. Gente, olha só pra vocês verem, deu aqui 4 potinhos desses pequenininhos e deu 2 desse maior. Agora a gente vai esperar a secagem, aí depois eu volto, amanhã eu volto mostrar pra vocês o resultado dele. Vou desenformar e mostro pra vocês daí amanhã, tá bom? Bom, gente, então já se passou aqui as 24 horas, olha só como que o sabão tá, ele já tá bem firme. Tá vendo? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou desenformar eles aqui, vou colocar pra secar. E olha só, gente, ele fica com um pouco de água no fundo. Eu não sei se vocês vão conseguir ver. Olha só, tá vendo? Ele tá com um pouco de água no fundo, é normal. Seu sabão não desandou, ele fica assim mesmo, com um pouquinho de água. Mas aí, o que que você vai fazer? Vai desenformar
e colocar ele para secar. E também para estar usando, ele tem que esperar alguns dias, porque ainda tá forte a soda, então tem que esperar alguns dias. E eu vou desenformar todos eles aqui e já volto. Olha, gente, já desenformei todo o sabão, agora eu vou deixar ele aqui secando. Vou colocar ele numa parte onde não pega sol. É bom deixar ele tomando um ventinho para ele secar bem. E aí depois, daqui uns dias eu volto a mostrar para vocês o resultado final dele. É bom você esperar ele de 10 a 15 dias para estar usando, se quiser esperar até mais para não agredir as mãos, porque a soda ainda está bem ativa durante esse período. Então é bom esperar um pouco para estar usando. Enquanto isso ele vai secando. Agora eu vou colocar ele num local onde ventila, para ele estar pegando um arzinho aqui para ajudar a secar essa água que ficou aqui por cima. Olha só, ele já tá bem firme mesmo, mas é bom esperar ele secar mais um pouco. E aí depois eu volto a mostrar pra vocês o resultado dele final, depois que ele estiver bem seco. Então agora eu vou estar fazendo com vocês aqui o teste da espuma, pra vocês verem o tanto que fica bom esse sabão. E gente, lembrando que vocês só podem usar ele daqui uns 10 dias no mínimo, tá? Porque a soda ainda tá bastante ativa, então tem que dar um tempo aí pra soda não agredir muito as mãos, tá bom? Então espere aí no mínimo uns 10 dias, o aconselhável é esperar mais ainda, mas 10 dias já não vai ter tanto problema assim em tá machucando aí as suas mãos. Então agora eu vou fazer o teste da espuma aqui com vocês. Olha só, peguei aqui um pouco de água. Tô aqui com uma esponjinha, ela tá bem sequinha, olha como vocês podem ver. Então eu vou molhar aqui o sabão. E olha só para vocês verem o tanto de espuma que faz. Esse sabão é maravilhoso, gente, e é bem facinho de fazer, como vocês puderam ver aí no vídeo. Bem simples mesmo de fazer, com ingredientes fáceis, e o resultado é esse. Olha só quanta espuma, gente. É muito bom esse sabão. Recomendo que vocês façam, vocês não vão se arrepender. Olha, maravilha, olha quanta espuma. E, gente, então o meu vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, já se inscreva no canal se ainda não for um inscrito. Ative o sininho de notificações para você não perder nada do que eu posto aqui. Também deixe o seu like, isso me ajuda bastante. E compartilhe também nas suas redes sociais para que mais pessoas possam aí estar assistindo essa receitinha de sabão caseiro. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.